Conversa com meu povo. Caríssimo irmão, caríssima irmã, durante esse período veio à tona para o mundo inteiro a qualidade da profissão de fé do nosso grande Papa Emérito Bento XVI. Ele ajudou-nos durante os oito anos do seu pontificado a descobrir as razões de nossa fé. E eu pensei em trazer-lhe hoje uma meditação a partir do texto do livro do Êxodo que foi proclamado no domingo, e também com a iluminação de um belíssimo comentário escrito pelo Frei Raniero Cantalamessa, no livro A Palavra que se, a Palavra se faz carne, publicado pela editora Ave Maria, e que tem também o prefácio feito por mim. Com muita alegria, eu fiz a apresentação deste livro publicado recentemente em língua portuguesa. Mas o mais importante é ir ao texto da Escritura, justamente estimulado que foi pelo fato do nosso Papa emérito ter ajudado a ter a experiência com Deus, a humanidade e o mundo. O livro do Êxodo, capítulo 3, versículos 1 a 15. Moisés era pastor de ovelhas de Getro, seu sogro, sacerdote de Madiã. Certo dia levou as ovelhas deserto adentro e chegou ao monte de Deus, o Arebe. Apareceu-lhe o anjo do Senhor numa chama de fogo, no meio de uma sarça. Moisés notou que a sarça estava em chamas, mas não se consumia. Pensou, vou aproximar-me para admirar esta visão maravilhosa. Como é que a sarça não para de se queimar? Vendo o Senhor que Moisés se aproximava para observar, Deus o chamou no meio da sarça, Moisés, Moisés. Ele respondeu: Aqui estou. Deus lhe disse: Não te aproximes daqui, tira as sandálias dos pés, porque o lugar onde estás é chão sagrado. E acrescentou: Eu sou o Deus de teu pai, o Deus de Abraão, o Deus de Isaac, o Deus de Jacó. Moisés cobriu o rosto, pois temia olhar para Deus. O Senhor lhe disse: Eu vi a opressão de meu povo no Egito. Ouvi o grito de aflição diante dos opressores e tomei conhecimento de seus sofrimentos. Desci para libertá-los das mãos dos egípcios e fazê-los sair deste país para uma terra boa e espaçosa. Terra onde corre leite e mel para a região dos cananeus e dos heteus, dos amorreus e dos fariseus, dos heveus e dos jebuseus. O grito de aflição dos israelitas chegou até mim. Eu vi a opressão que os egípcios fazem pesar sobre eles. E agora vai, eu te envio ao Faraó para que faça sair o meu povo, os israelitas, do Egito. Moisés disse a Deus: Quem sou eu para ir ao Faraó e fazer sair os israelitas do Egito? Deus lhe disse: Eu estarei contigo. E este será para ti o sinal de que te envio. Quando tiveres tirado do Egito o povo, vós servireis a Deus sobre esta montanha. E Moisés. Mas se eu for aos israelitas, e lhes disser, o Deus de vossos pais enviou minha voz, e eles me perguntarem qual é o seu nome, que devo responder? Deus disse a Moisés, Eu sou aquele que sou. E acrescentou: Assim responderás aos Israelitas, Eu sou, envia minha voz. Deus disse ainda a Moisés: Assim dirás aos Israelitas: O Senhor, o Deus de vossos pais, o Deus de Abraão, o Deus de Isaac e de Jacó, enviou minha voz. Este é o meu nome para sempre e assim ser lembrado de geração em geração. Querido irmão, querida irmã. Temos aqui uma oportunidade para falar durante esta semana do Deus em quem acreditamos, de Deus na Bíblia. Muitas vezes as pessoas olham para a igreja como uma instituição humana e ela não é humana. Ela foi criada, pensada por nosso Senhor Jesus Cristo. Por mais que humanamente os nossos defeitos pareçam atrapalhá-la, o Papa Emérito Bento XVI diz: a Igreja ela é maior do que todos nós. Ela permanece, ela tem a garantia da força que vem de Nosso Senhor. Mas como falar de Deus? Uma santa, Ângela de Folinho, uma mística franciscana do século XIII, um sacerdote insistia que ela explicasse melhor a sua experiência de Deus. Para convencer de que era impossível falar muito, a santa, a certo ponto, lhe disse, Padre, se você provasse o que eu provei e depois subisse ao púlpito para pregar, não poderia fazer outra coisa se não dirigisse ao povo. Irmãos podem retirar-se com a bênção de Deus? Eu, de Deus, hoje não posso lhes falar. Cada vez que devemos falar de Deus, essas palavras vêm à mente e eu temo e tremo também quando devo falar a respeito dele. Salva-nos uma coisa: a oração. De Deus não se pode falar a não ser em sua presença, isto é, rezando. Quando se fala de Deus como de um ausente, não é mais dele de que se fala, mas um ídolo, porque o ídolo. Por definição, é aquele que tem olhos, mas não vê, tem ouvidos, mas não ouve. Digamos por isso, com o salmo: A vossa face, ó Senhor, é que eu procuro, não escondais de mim o vosso semblante. Mas outra coisa é necessária para falar de Deus: um coração puro, desapegado do pecado. Como incomoda quando a gente vê. Tantas pessoas falando de Deus e falando da igreja, mas como alguém que vê um circo pegando fogo e vai lá do alto sem ajudar, sem fazer nada e sem entender aquilo que acontece dentro. Não, nós precisamos estar dentro da vida da igreja, dentro da experiência de Deus. Para falar com Deus e de Deus, é necessário estar desapegado do pecado. Se tu me dizes, mostra-me que Deus tu tens. Eu te respondo: mostra-me que homem és. É um texto de Teófilo de Antioquia, um escritor antigo da igreja. O sol pode ser muito luminoso, mas se a pessoa tem o olho doente, meio obscurecido, não enxerga nada, não vê a claridade que o sol produz. É necessário ter limpo o olho da alma, limpo para ver a Deus e poder falar dele e falar com ele. Um ateu diria: deixaria o vício se tivesse fé. E é Pascal, o grande escritor da igreja, que diz: terias a fé se tu deixasses o vício. Se deixasses o vício, se deixasses uma vida no pecado, poderias enxergar a Deus. E nós estamos convictos e queremos pedir a Deus que nos conceda essa graça de estar com Ele, diante dEle, caminhar na Sua presença. E por isso poder falar dele. O convite que lhe faço hoje é que nós estejamos diante de Deus, portanto, em espírito de oração, à procura do rosto de Deus. A grande novidade do texto do livro do Êxodo que nós ouvimos, porque é certo que Moisés já, já conhecia alguma coisa de Deus, mas a revelação mais fulgurante foi o significado do nome de Deus. O que significa a expressão eu sou aquele que é? Esse texto foi entendido muito, muito, muito tempo como eu sou aquele que existe, aquele ser absoluto, único que existe por si mesmo. Mas os estudiosos dizem que essa afirmação lá do livro do Êxodo tem um significado mais amplo. Eu sou aquele que é, quer dizer, eu estou aqui. Eu estou presente, não eu sou, mas que beleza aquilo que os estudiosos nos ajudam a descobrir. Quando Deus diz eu sou, Ele está dizendo eu sou para você, eu sou para a sua vida. Que beleza! Deus existe para o ser humano, Ele não se apresenta para fazer sentir a sua distância, mas para mostrar a sua proximidade. A palavra da escritura não temas, eu estou contigo, repetida tantas vezes. Toda a Bíblia, desde Abraão até Nossa Senhora, até São Paulo, é a melhor tradução do nome de Deus. É o anúncio de que um dia ele se tornaria Emanuel, quer dizer Deus conosco. É certo que Deus é absoluto, aquele que é, aquele que é eterno, mas o significado que Deus quer mostrar a Moisés do seu nome é que ele é e permanece perto de nós. Contemplemos esta presença de Deus, a grandeza do seu amor conosco. Naquela oportunidade, Deus também se revela a Moisés dizendo que é o Deus dos pais, Abraão, Isaac e Jacó. Também é um nome muito bonito de Deus. Indica que Ele é um Deus pessoal que se relaciona conosco. Mantém relacionamento de pessoa como Moisés, com um homem, costuma estar com um outro homem. É Deus que precisa ser descoberto muito humano. O jeito humano de Deus agir. Deus de Abraão, de Isaac, de Jacó, este é o nome com que eu serei conhecido? Deus de Abraão, de Isaac, de Jacó, Deus de Jesus Cristo, mais do que tudo, Deus de Paulo, de Santo Agostinho, de São Francisco, Deus de nossos pais, Deus de nossa família, Deus da nossa vida. O próprio Jesus comentou esse episódio da Sassa Ardente. Quando ele diz, na conversa sobre ressurreição dos mortos, na discussão com os saduceus, ele disse: Deus não é o Deus dos mortos, mas o Deus dos vivos, aquele que dá vida. Deus vivo, Deus está presente, Deus não é uma construção da minha cabeça. Como Deus se manifesta? O povo de Deus no Antigo Testamento, e há poucos dias, com Dom Teodoro e padres e diáconos, nós fomos à Terra Santa, vê as coisas, os lugares onde tudo aconteceu. Deus falou, Deus ouve, vê, Ele se alegra, Ele se comove, cheio de zelo, até de ciúme. É claro que muita gente não entendeu essa realidade. Até os escritores antigos achavam que era exagerado. Por quê? Como é que Deus pode sentir as coisas? Até muitas pessoas achavam estranho como se fala a ira de Deus, o ciúme de Deus, é o ciúme dos ídolos, reação à provocação da vaidade e do nada. Todas essas expressões da Bíblia que põe Deus sentindo as coisas, Deus apertando, Deus, entre aspas, fica de mau humor, é claro que é um jeito humano de falar as coisas, mas é a preparação daquilo que aconteceu de verdade na encarnação. Um escritor dos primeiros séculos da igreja, uma frase muito simpática, chamava-se tertuliano. Ele dizia assim: Embora sendo Deus, no correr dos séculos ele foi aprendendo a se entreter com os seres humanos. Querido irmão, querida irmã, colhamos esses ensinamentos para que nós experimentemos, nesse ano da fé, o nosso contato com Deus como um contato verdadeiro. Deus que vem ao nosso encontro. Deus que gosta de entreter-se conosco. Apuremos a nossa vida de fé e cresceremos no conhecimento do amor de Deus. Permaneça conosco, daqui a pouco estamos de volta. Conversa com meu povo. Aqui estamos, querido irmão, querida irmã, para continuar a conversa com meu povo de hoje. Nós temos um tema que vai acompanhar-nos durante alguns programas nessa semana. Que é a nossa experiência com a presença de Deus? E queremos fazer isso pouco a pouco, mas não posso deixar de responder perguntas que as pessoas nos enviaram. Algumas que respondo hoje são perguntas que chegaram por escrito de várias pessoas que mandaram para a nossa Fundação Nazaré de Comunicação. Lá de Feira de Santana, na Bahia, Mércia Maria Ferreira de Jesus. Uma pergunta sobre o jejum na quaresma. Gostaria de saber, eu não como salada, mas meu jejum seria passar a comer salada, qualquer uma que tivesse. Isto é jejum? Mércia, são duas coisas que se completam. A experiência do jejum é você diminuir aquilo que você come para educar a sua vontade para estar mais aberta para Deus. Você pode, ligada ao jejum, como você faz uma proposta, é uma coisa que lhe é difícil tomar como alimento, você pode fazer uma mortificação e até né, de bom gosto, porque a, a salada, todos sabemos que faz muito bem para a saúde. Então, serve de educação da sua vontade e serve também para o grande proveito à sua própria saúde. Portanto é um gesto que é cabível, possível, importante durante a quaresma, tudo feito nessa perspectiva religiosa, nessa perspectiva de buscar continuamente a vontade de Deus. E Deus quer também, quer de uma forma muito especial, a nossa saúde. Renato Gonçalves, da paróquia da nossa Catedral Metropolitana de Belém. Queria saber por que na época de Jesus existiam tantos demônios agindo nas pessoas e hoje não vemos mais isso? Renato, muito obrigado pela sua pergunta, porque ela serve para ajudar muitas pessoas. O demônio existe, ele atua, só que ele é mais esperto do que as pessoas possam pensar. É possível é, a possessão? É possível. Nós estamos agora definindo depois. Que o frei João Antônio foi transferido para outro lugar pela sua ordem, nós estamos definindo é, quem será o exorcista de nossa arquidiocese, porque existem sim fenômenos de possessão, existe um rito de exorcismo na igreja. Mas se a gente fica pensando que o demônio age só quando alguém fica possesso, nós nos enganamos. O demônio está espalhando a mentalidade de corrupção. A mentalidade de impureza, de vício. Ele tenta e nós caímos na tentação muitas vezes. Acho que o melhor exorcismo não é tanto o rito de exorcismo, mas o falar o bem, o gostar das coisas boas, valorizar aquilo que é certo. A meu ver, este é o melhor dos exorcismos que pode existir. Sendo que, quando necessário, o bispo pode determinar a um sacerdote que, Fará o rito de exorcismo nas situações prescritas pela igreja. Uma observação que a igreja sempre faz é que não se pode fazer um exorcismo antes de excluir todas as explicações humanas para aquele quadro em que a pessoa se encontra. Uma boa parte dos casos que podem parecer possessão demoníaca tem a ver. Com histeria das pessoas, com problemas de ordem mental, de ordem psicológica. Portanto, é necessário um discernimento para nós verificarmos em que circunstâncias é cabível fazer um rito de exorcismo. Dentro de, de pouco tempo, nós teremos a nomeação do ou dos exorcistas da nossa Arquidiocese de Belém e isso será devidamente publicado. Maria das Graças Albuquerque. Quando o beato João Paulo II esteve em Belém, eu tive a graça de estar perto dele. Queria saber o que está faltando para o Papa ser declarado santo. A igreja é muito prudente quando começa o um processo em vista da beatificação de uma pessoa. Ela espera cinco anos depois da morte e aí começa o processo. No caso de João Paulo II, pelo pedido de muitas pessoas do mundo inteiro, o então Papa Bento XVI, autorizou que esse processo começasse antes dos cinco anos, algo que o próprio Beato João Paulo II tinha feito em relação à Madre Teresa de Calcutá. Foi feito o processo de beatificação, e veja só, uma coisa importantíssima na Igreja, Dona Maria das Graças. Importantíssima. Alguém disse, e eu concordo, que a Igreja Católica é a única que submete os possíveis milagres a um exame crítico rigorosíssimo. Vários milagres foram apresentados para a beatificação de João Paulo II. Destes vários, um foi selecionado. Eu estava na beatificação do Papa e ali estava bem perto de mim a religiosa que foi curada por intercessão do beato João Paulo II. A partir daí começa todo um processo pela canonização. Há pouco tempo eu soube que o processo está praticamente pronto. Não sei ainda se já existe um milagre com todo o rigor da análise que a Igreja pede. Não sei. Mas tinha ouvido, alguns meses atrás, que seria possível que o Papa Bento XVI, que era Papa na época, fizesse logo essa canonização. Não aconteceu, o Papa renunciou ao seu ministério petrino, então tudo agora depende do novo Papa pelo qual rezamos e pedimos que a eleição dele aconteça para que assim a igreja tenha um novo sumo pontífice o mais rápido possível. Nós estamos muito unidos rezando pelos cardeais eleitores que dentro de poucos dias se reunirão para fazer a escolha do novo papa. Nesses últimos dias eu falei com o cardeal Dom João Braz de Avis, prefeito para a congregação dos religiosos, institutos de vida consagrada. E pedi que ele assegurasse, especialmente aos outros cardeais brasileiros, a oração da nossa Arquidiocese de Belém, pedindo que as luzes do Espírito Santo os acompanhem neste serviço tão importante, tão precioso à igreja que é a eleição de um novo Papa. Outra pergunta. Sandra Conceição. Convidaram-me. Para fazer a experiência do ano sabático. A pessoa me disse que era um ano para rezar e mudar de vida. O que o senhor pode me explicar a respeito do ano sabático? Sandra Conceição, nós temos em torno de 20 pessoas que começarão no dia 19 de março o ano sabático. Lá na comunidade Sementes do Verbo em Quaraci. É a média de pessoas que cada ano decidem separar um período, vai de 19 de março até o mês de, de janeiro, portanto, quase um ano. E esse período tem um percurso de acompanhamento humano, afetivo, tem um percurso de formação doutrinal, de formação bíblica, de experiência missionária. Para ajudar a pessoa a rever a própria vida, a parar e ter esse contato profundo com Deus, com a vida da Igreja, para a maioria dessas pessoas o ano sabático também termina com a descoberta do lugar na Igreja, a vocação. Os que fizeram o ano sabático e terminaram no mês de janeiro, fizeram no ano passado. Nós tivemos casais que participaram e que se engajaram plenamente na vida da Igreja temos jovens que saíram dali para eh, se consagrar a Nosso Senhor numa congregação, ou numa vida religiosa, ou num seminário, tivemos pessoas que se dispuseram a oferecer-se como missionários, ligados à própria comunidade Sementes do Verbo, e daí por diante. Então, é um ano para rezar? Sim. É um ano para mudar de vida? Sim. Mas vamos dizer, é um ano de aperfeiçoamento da vida cristã. Não se salienta no ano sabático o negativo, dizer você tem que mudar, tem que melhorar. Não, não o, o assento não é este. O assento é positivo, é bonito para formar a pessoa e assim ela possa crescer na sua vida com Deus, possa amadurecer em sua vida cristã. Esta é a proposta que se faz no ano sabático. Última pergunta de hoje. É, Rosana Alves é, da paróquia da Imaculada Conceição, este é o ano da juventude da jornada mundial da juventude no Rio de Janeiro queria saber se o senhor vai ser um dos pregadores já que em outros anos o senhor foi até agora eu não recebi nenhuma comunicação de ter ou não sido escolhido para ser um dos bispos catequistas na jornada mundial da juventude eu fui bispo catequista na jornada eh, realizada na Alemanha em colônia e também na Espanha e certamente esses convites todos que era para segundo a gente pensava era para eles saírem pode ser que tenham saído e, e que eu não tenha sido convidado então portanto eu não tenho conhecimento mas como houve essa mudança agora e vai acontecer a eleição de um novo papa pode ser que essas coisas estejam ainda guardadas paradas aí para uma posterior definição. Vamos aguardar direitinho para que essas coisas se esclareçam a tempo certo. De qualquer maneira, Dom Teodoro e eu estaremos, sim, na Jornada Mundial da Juventude, junto com os jovens de nossa Arquidiocese, lá no Rio de Janeiro. Desça sobre todos a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo, e permaneça para sempre. Amém.